Orar callegem continens, non servitutis veteris, ser gratiae ser venie, ser et misericordiae. Cor sanctuarium novi, vulneratum caritas, ictu patenti volui, amoris invisibilis, ut veneremur vulnera. Hoc sub amoris simbolo, passus cruente et mystica, utrumque sacrificium Christus sacerdos obtuli. Quis non amantem reramet, quis non reremtus diligat, et caritate iugiter, erere Christo gestia. Iesu dibisit gloria, qui corde fundis gratiam, cum Patre et Almo Spiritu, in sempiterna saecula. Amém. O divino amigo, pensamentos para retiro. Pelo Padre Israel Vorsch, tradução Sidrar, quinta edição, editora Vozes, canal Leconde. Dia oitavo, meditação terceira. A alma amante ouve a Jesus. Sedens secus pedes Domini, audiebat verbum eius. Sentada aos pés do Senhor, ouvia a sua palavra. Lucas capítulo 10, versículo 39. A docilidade é uma disposição habitual para dar ouvidos à voz de Jesus, crer nos seus ensinamentos, aceitar o que ela dá, seguir seu impulso e executar seus menores desejos. É a disposição da criança que nada sabe, que nada quer por si mesma. Ser dócil aqui é não ter nem mesmo alguma ideia formada de santidade. A alma que não compreendeu esse perfeito desprendimento de si mesma quer um modo de orar sem distração, sem aridez, certas ocupações a seu gosto, de acordo com o seu temperamento, certo modo de fazer o bem, de mortificar-se, certa estratégia para combater seus defeitos.
Ela determina a Deus o tempo e o modo como ele pode experimentá-la. Escolhe os trabalhos com os quais ela lhe prestará serviço. A docilidade é o mesmo que a simplicidade. A alma simples nada tem a não ser a boa vontade. Essa disposição, porém, vale por todas. A cada momento, ela está pronta a tomar todas as formas que o divino artista lhe imprime. Não tem nenhum movimento próprio. Aceita, porém, e segue no mesmo instante aquele que lhe imprime a vontade e o desejo de seu mestre. Está sempre alerta para ouvir sua voz, e toda a sua perfeição consiste em segui-lo, sem considerar o sacrifício a fazer, a repugnância a vencer, a humilhação a sofrer. A alma simples vai sempre direto ao fim, sem desvios. Ela não tem senão um ideal, Deus. E para ele tende, ainda que devesse passar pelo fogo das tribulações ou das perseguições. A docilidade à voz de Jesus, eis a disposição fundamental para fazer no caminho da virtude progressos firmes e rápidos. A santidade é uma coisa tão sublime e elevada, tão acima de todos os conhecimentos criados, que só o Mestre pode ensiná-la. Os livros mais sábios não podem conter senão pálidas indicações. Esboçar alguns lineamentos confusos e imprimir alguns traços esparsos. Essa ciência não se aprende senão pela assiduidade às lições do próprio Jesus. E se alguém, depois de ter percorrido todos os tratados da vida espiritual, se julgasse apto a avançar na santidade, ou para lá conduzir com firmeza outras almas, seria como um homem que, apesar de belos olhos, fosse cego e avançasse temerariamente num caminho ladeado de precipícios. Oh, Jesus, eu quero estar perto de vós como uma criança. Ensinai-me tudo. Não me deixeis jamais abandonar o vosso braço para que eu não tropece nas pedras do caminho e não me magoe na queda. Deves, pois, começar, continuar a acabar tua vida espiritual na disposição única de amar a Jesus de todo o coração, de fazer sempre suas vontades e seus desejos à proporção que os conheceres e na medida de tuas forças, e aceitar todas as contrariedades e sofrimentos que ele te enviar. Seja diretamente, seja indiretamente, não importa em que momento de tua vida. Eis a disposição fundamental na qual cumpre fixar-se e manter-se. Todo esforço deve limitar-se a ficar perto de Jesus, a escutá-lo, surpreender-lhe os desejos, a seguir seu impulso. Jesus, com efeito, não se contenta em manifestar sua vontade pelos mandamentos, pelas regras de tua ordem, pelas disposições de teus superiores
ou pelos deveres de teu estado, por um mundo de acontecimentos independentes de tua vontade. Não. Ele fala também no fundo da alma, por suas inspirações, seus toques secretos. Ele repreende, encoraja, estimula e consola. Admiras-te, talvez, lendo a vida dos santos, que Jesus lhes falasse com essa familiaridade, quase sem interrupção, e os chamasse seus confidentes, seus secretários. Assim ele fala a cada alma, naturalmente, não de um modo sensível, mas ao ouvido do coração. Ele é tão bom e tão desejoso de entrar em contato com as almas pelas quais deu a vida que, se dignassem ouvi-lo, ele não poderia abster-se de falar. Se lhe pedisses frequentemente para se comunicar contigo, ele se apressaria em se fazer compreender e gozarias em breve de sua agradável conversação. Mesmo agora que tu o escutas tão raramente e de uma maneira tão distraída, Jesus ainda te fala. Sua voz é suave como a brisa. É uma emoção, uma luz súbita, uma convicção instantânea, uma impressão, uma palavra misteriosa. Ele se faz ouvir tanto em meio de uma conversação com as criaturas, como no meio da oração. Às vezes, um versículo da Sagrada Escritura toma um sentido que se não tinha apercebido. Outras vezes, uma palavra banal, proferida ou ouvida no decorrer de uma conferência, faz uma impressão misteriosa. Outras vezes ainda, um simples acontecimento exterior reveste-se aos olhos da alma de uma importância capital. Enfim, frequentemente Jesus dirige a alma por meio de impressões vivas, de palavras pronunciadas no fundo do coração. A alma atenta habitua-se insensivelmente a distinguir a voz de Jesus. Após algum tempo, estabelece-se entre ela e Jesus um colóquio íntimo, interrompido somente em certos períodos de provações interiores, necessárias para fortalecer a virtude. E para a alma não cair na ilusão, o próprio Jesus ordena-lhe de controlar nas coisas importantes sua divina vontade pelos guias espirituais. Para chegar a ouvir a voz de Jesus e a se deixar guiar por suas inspirações, deves esforçar-te por fazer silêncio em tua alma. Não fales inutilmente com as criaturas. Cumpre somente, para com elas, os deveres de caridade e de civilidade, e depois, como a tímida rola, oculta-te na escavação da pedra. Sobretudo, aplica-te a moderar teus desejos, alegrias, tristezas, apreensões, enfim, todas as emoções apaixonadas. São elas que perturbam o silêncio de tua alma. Deixa cair todos os pensamentos inúteis, todos os tolos devaneios, todos os vãos projetos que povoam tua imaginação. Desata todos os apegos do coração. Só Jesus deve ocupá-lo. Só Ele merece toda a tua afeição.
Ordena, enfim, tuas ocupações exteriores, para que não seja arrastado no turbilhão dos negócios. Em uma palavra, esvazia teu coração de tudo que é estranho, porque ninguém tem o direito de ocupar o templo de Jesus e aí tratar de negócios profanos. Quando teu coração for puro, Jesus far-se-á entender e entrarás em comunicação com Ele. Desde esse momento, começará para ti a verdadeira vida espiritual.